centímetros cúbicos. Se a gente encontrar espécies de primatas de savana com volume cerebral menor que 600 centímetros cúbicos, a gente vai chamar de hominoides, tá? Então você vai ver lá na... Homo sapiens. Isso é uma espécie de hominídeo, tá? Porque tem volume cerebral de 1,3 centímetros cúbicos. Se eu achar lá Pithecanthropus nananã, Australopithecus boisei, por exemplo, é uma espécie de primata de savana que tem volume cerebral menor que 600 centímetros cúbicos. Então, se eu chamo de Australopithecus, não é? Austral é sul, não é? Vem o nome Austrália, né? Austral é sul, Pithecus é primata. Se a espécie se chama Australopithecus boisei, Australopithecus robustus, ela procede da África e tem volume cerebral até 600 centímetros cúbicos. Se eu chamar de hominoide, é porque ela é uma primata, uma espécie primata de savana e tem mais de 600 centímetros cúbicos de volume cerebral. Teoria divide assim, não é? O que é hominídeo tem 600 centímetros cúbicos ou mais, o que é hominoide e Australopithecus tem 600 centímetros cúbicos ou menos. Então nós encontramos entre 1 e 17 milhões de anos dezenas de espécies de primatas mutantes de savana. Tá ok, moçada? Como a gente compara isso para entender quem somos nós, os seres humanos contemporâneos? Isso é, nos últimos 120 mil anos, só uma espécie humana que o Mohan chama de Homo sapiens sapiens demens, não é? Que não é só sapiens, né? Que é 1,3 centímetros cúbicos. Nós temos 1,5 centímetros cúbicos de volume cerebral. Nós somos, segundo Edgar Morin, o Homo sapiens sapiens demens. Nós somos sábios e sábios, mas também o que nos constitui é a demência, é a híbris, é o descomedimento. Segundo Morin, na teoria da complexidade, o cérebro gigante do Homo sapiens sapiens demens não consegue racionalmente deter controlar todas as múltiplas reações físico-químicas que acontecem entre os bilhões de elétrons. Portanto, é preciso entender que a espécie humana é sapiens sapiens, mas também é demens, não é? Então, a híbris, a loucura, o descomedimento constituem a espécie e as suas práticas, lógicas e dimensões, tá? Então, eu queria discutir isso, não é? Nós somos a espécie Homo sapiens sapiens, temos 120 mil anos de história no planeta e nós temos proximidades ambientais, ecológicas, anatômicas e cerebrais. Vou falar de dois primatas de floresta, não é? O chimpanzé e o gorila. Vamos falar do orangotango, que é asiático, né? Então foge um pouco da nossa discussão sobre África, tá certo? Se eu olhar o chimpanzé, que tem volume cerebral de 0,350 centímetros cúbicos, e o gorila, que tem volume cerebral de 505 centímetros cúbicos, a diferença entre eles e nós é apenas volume cerebral. A formação anatômica, né, o bipedismo, a separação troncocraniana e a mão nesse formato são comuns. É uma barbaridade falar que é primo, né? Nós somos primos do chimpanzé. Não é primo coisa nenhuma, né? São espécies de primatas de floresta, chimpanzé e gorila, e espécies de primatas de savana, os hominídeos e os australopitecos. Mas se você olhar no presente arqueológico, a proximidade é quase completa, a não ser o volume cerebral, entre esses primatas de floresta, chimpanzé e gorila, africanas, né, florestas africanas, e nós, primatas africanos de savana. Tá? Então, o que mudou? A hipótese que mais se usa é que quando as espécies humanas, quando os primatas humanos vão para a savana, eles passam a concorrer com hienas e abutres por carniça. Então, ao longo de milhões de anos, uma dieta específica de carniça, com mutações aleatórias em absoluto, geraram o cérebro gigante. Em comparação à dieta alimentar de primatas de floresta, né, gorila e chimpanzé, eles não têm acesso a uma dieta, eles não têm como prática uma dieta carnívora, né? Eles são herbívoros e eles têm, portanto, um cérebro muito menor do que o nosso. O chimpanzé tem um cérebro um quinto do nosso e o gorila tem um terço do nosso cérebro. O que faz o Edgar Morin? Chama essas espécies de espécies protoculturais. Ok? Então,
ele já tem um potencial de diagnóstico cerebral determinado e já tem práticas que são, segundo Edgar Morin, protoculturais. Então, essas barreiras entre nós, não é, e os primatas de floresta são bem cinzentas. Tá ok, pessoal? Então, só queria colocar isso inicialmente, né? Eu ia falar mais sobre isso, mas como eu tenho meia hora, né? Eu quero respeitar, né? Professora, depois eu peço para a professora Priscila, quando der 25 minutos, para começar a me acenar, tá bom, professora? Para eu saber que meu tempo já se encerrou. Eu daria um segundo passo e tentaria entender, agora o histórico concreto, né? Como as sociedades humanas se realizam, se instituem na história. Na história. Então, eu quero estudar, então, a concretude histórica. Há um debate importante nas ciências sociais e na antropologia em particular sobre análise dos mitos. É um debate que se fez entre os anos 40 e os anos 60, entre duas figuras fundamentais, penso eu. De um lado, o grande Claude Lévi-Strauss, né? Filósofo francês, que nos anos 34, 35 veio ao Brasil e fundou, não é, na no Estado de São Paulo, os cursos, toda uma escola francesa, os cursos de ciências sociais no Brasil. Não é? Então, Lévi-Strauss vinha para o Brasil, veio para o Brasil em 1935, dava aula na USP, nas férias ele alugava um caminhão e vinha aqui para onde a gente está, né? Goiás, Mato Grosso. Né? Ele vinha conhecer as sociedades ameríndias nas suas férias. Então, onde a gente está agora, né? Eu estou em Catalão, né? Vocês estão em Goiás. Né? Vocês menos do que nós, né? Porque vocês já estão aí num polo de urbanização e de extermínio ameríndio, né, que já tem uma grande história, né? Se você olhar a ocupação civilizada, né, ocidental, ela tem como polo de ela tem como fluxo, né? São Paulo, Campinas, Franca, Catalão, Pirinópolis, né? Goiás, e era o circuito, né, territorial, da expansão territorial da civilização portuguesa brasileira, né? Então, tanto Catalão quanto Goiás são polos fundamentais da expansão colonial, que interiorizou, a ocupação portuguesa, né? Então, de um lado você tem, então, Lévi-Strauss, né, que é um cara que, sendo professor de filosofia, vê com sua esposa, eu acho que é Hélène. Eu acho que é Helene o nome da. Que ela também era etnógrafa, ele era filósofo, ela era etnógrafa, né? Dizem as más línguas que entendia de antropologia era ela e não ele, né? Mas é uma fofoca assim, né, do campo. Ó, o Eduardo chegou. Então, a gente tem que fazer um contraponto, Pedro, entre Claude Lévi-Strauss de um lado e do outro lado, Georges Dumézil. Então, Lévi-Strauss, quando vem para fundar a USP, faz suas viagens etnográficas com com sua esposa Hélène, e eles passam. Tem um livro maravilhoso chama Tristes Trópicos, onde ele narra, não é, as viagens que ele fazia para conhecer, em Goiás, Mato Grosso, as sociedades ameríndias, né, que eu prefiro chamar. Então, Lévi-Strauss afirmava na sua tese que as sociedades humanas pensam binariamente. Não é? Como dizem os seus livros, as mitológicas, claro cozido, claro escuro, cru e cozido, sempre o pensamento se constitui de modo binário. Já Georges Dumézil dizia, isso pode servir para suas sociedades primitivas. As civilizações são trinárias, elas pensam em fertilidade, força e soberania. Né? Então, o debate que se fazia na antropologia dos anos 40 e 60 era o debate Claude Lévi-Strauss, Georges Dumézil, o Lévi-Strauss afirmando que as sociedades humanas pensam num paradigma binário, não é? E o Dumézil dizendo que as sociedades civilizadas pensam num paradigma da trinariedade, não é? Então, Lévi-Strauss propunha a leitura binária das relações do pensamento, não é? Veja que não tem indivíduo, mal tem sociedade, né? O que eles estão debatendo é como entender o pensamento, como entender socialmente o pensamento. Então, como as sociedades pensam, não é? Os indivíduos são apenas, segundo Durkheim, construções, autômatos, né? Eles não existem concretamente, né? Eles são só resultados das escolhas sociais que lhes são anteriores, coercitivas, etc. Então, nesse debate, Lévi-Strauss-Dumézil, eu acho que a gente pode
observar como que se constitui a análise do pensamento nas ciências sociais. O Lévi-Strauss tem um capítulo muito legal no Tristes Trópicos, chamado Um Cálice de Conhaque. Lá ele diz assim: as relações sociais humanas têm duas características fundamentais. Ou elas são sociedades antropofágicas, ou elas são sociedades antropoêmicas. As sociedades indígenas da América do Sul, diz Claude Lévi-Strauss, elas são antropofágicas, porque elas veem a diferença e buscam lidar com a diferença devorando-a. Tem os problemas de devorar a diferença, mas sociedades antropofágicas constituem-se dessa forma. Se lidam com a diferença, devorando-a para dentro das relações sociais. Diz o Lévi-Strauss. Já as sociedades civilizadas, elas são antropoêmicas, do êmen grego vomitar. Civilizações têm como característica essa impossibilidade instituída que elas possuem, que elas portam, de não lidar com a diversidade, não lidar com a diferença. E para isso elas vomitam a diferença em manicômios, em prisões, em hospitais. Gente, esse livro é de 57, né? Esse livro Tristes Trópicos. Então, eu queria mostrar isso, né? Então, a gente pode pensar sociedades humanas como binárias, isso é sociedades que não têm Estado, sociedades que, ao conhecerem o Estado, têm instituições sociais, políticas, econômicas para fazer com que ele não aconteça socialmente. Sociedades que, ao conhecerem a autoridade, adotaram esse modelo de autoridade de Estado, de soberania, como seu princípio de regulamentação, de constituição, para usar um termo do Nietzsche, de invenção. Então, as sociedades que se inventam contra a autoridade, sociedades que se inventam com a autoridade. Eu acho que é isso que a gente pode pensar a separação, a fundamentação entre o histórico concreto das relações sociais humanas. Não é? Ou você escolhe socialmente instituições econômicas, políticas, que fazem funcionar o não ao Estado, o não à soberania, o não às relações de poder coercitivas, ou a sociedade, ao conhecer a autoridade, ao conhecer o acúmulo de bens, se transforma em sociedade civilizada. Então, se eu fosse pensar historicamente, eu diria: as relações sociais humanas têm entre 5 e 7 milhões de anos. Nos últimos 20 mil, 25 mil anos, foi possível que sociedades pudessem escolher em permanecer em sociedades selvagens, isso é, criando instituições, as mantendo e as reinventando contra a hierarquia, contra o poder coercitivo, contra o Estado, ou ao conhecerem há 20 mil anos, 25 mil anos, a soberania, essas sociedades passaram a constituir-se de modo diferenciado, constituindo-se um ser para a autoridade e não mais um ser para a liberdade, como a gente analisa essas duas possibilidades de sensibilidade humana, as sociedades contra o Estado, sociedades anarcas, como diria Pierre Clastres, e as sociedades civilizadas, as civilizações, como diria Georges Dumézil. Tá? Então, acho que a diferença da sociabilidade humana tem esse duplo sentido. Ou você constitui-se como um ser para a liberdade, e você tem instituições sociais que funcionam contra o Estado, ou você ultrapassa uma dimensão anarca para constituir-se como um ser para a autoridade, e você se constitui como civilização. Não é? Tem um texto maravilhoso do Jean-Pierre Vernant, que é um livrinho que ele fez para a graduação, que chama Origem do Pensamento Grego. Não sei se alguém de vocês já leu, já conhece, onde ele mostra como se constitui a civilização no Mediterrâneo. Então, ele vai analisar a arqueologia do Mediterrâneo, vai mostrar como que surge no Mediterrâneo as civilizações palacianas. Então, ele vai analisar Lalaká, Hatusa Hitita, os sumérios, e mostrar como que se institui, a partir do século XII a.C., uma sociabilidade que é da autoridade, né? Que tem burocracia, tem o rei divino no centro das relações de poder, né? O grande modelo seria a sociabilidade egípcia, né? O governo, a forma egípcia
de império, mas na verdade ele está mostrando que bem antes desses 4 mil, 5 mil anos de estabilidade egípcia, você tem uma emergência de sociedades cujo centro é o palácio, onde ocupa o rei Deus, né? O governante Deus, né? Então, que é o modelo geral que a gente conhece, é o modelo, é a história egípcia, né? Das dinastias africanas no Egito, né? Então, eu colocaria isso, né? Pensando do ponto de vista histórico-concreto, nós teríamos duas sociedades humanas possíveis, uma que é sociedade contra o Estado, outra que é civilização. Agora, eu vou tentar discutir espacialidade, não é? Mas não território, né? Então, eu tento mostrar assim, Lucilene, depois a Lucilene pode conversar mais, né, Lucilene? Pensando assim, como as sociedades que são binárias, que não têm no seu cerne autoridade constituída, são sociedades onde não tem território. Por quê? Porque não há território até você fazer surgir uma relação entre campo e cidade, que é a relação civilizada. Então, se você pensa uma sociedade que é binária, aí eu poderia colocar, moçada, sociedades quilombolas, sociedades ameríndias, não é? Elas não têm território, elas têm espacialidades. Porque, frente ao meio ambiente, frente à ecologia, as relações ecológicas, a sociedade circula espacialmente, né? Então, eu peguei aqui, por exemplo, um livrinho chamado Osnur, que é um livro sobre uma sociedade nilótica. É um clássico de antropologia estrutural funcionalista do Evans Pritchard. Se alguém de vocês já conhece, já se aproximou, em que ele analisa, no capítulo 3, a relação tempo e espaço. Uma sociedade que não tem. Para vocês localizarem, é perto de Khartoum, né? Ele pesquisou essa sociedade nos anos 30, no século 20. Ela fica. Eu peguei um mapinha, ela fica perto de Khartoum, né? No Sudão, né? Então, o Evans Pritchard mostra assim. Uma sociedade que não é civilizada, que não tem uma forma de estado de constituição, ela circula pelo seu espaço social. Então, as relações ecológicas determinam a circulação social sobre o espaço. Então, por exemplo, diz lá eu tive que ler, né, faz tempo que eu li, né? Então, eu retomei hoje de manhã para tentar colocar. Então, ó, eles têm no ano duas grandes estações, Toti, que é de março a setembro, e Mai, que é outubro e fevereiro. Então, quando inicia setembro e começa a declinar as chuvas, eles vão para as aldeias, vão pescar, vão lidar com o gado, os acampamentos do gado, e fazer horticultura. Então, se você pensar, é como nós fazemos em Goiás, né? Não é? Setembro, outubro começa a chover, não é? É hora da planta, não é? É hora de uma construção ambiental, não é? Da produção agrícola. E no outro momento eles vão se recolher porque é hora de ir para o acampamento, porque é época das chuvas, tem que cuidar do gado de outra forma, então você tem que sair de um espaço onde alaga para circular para um espaço que é da época da seca. Então, a cultura lida com a espacialidade, com o meio ambiente, de forma sazonal, não é? Então, quando é época de chuva, eu tenho um tipo de construção que é a pesca, a horticultura, residência em aldeias, e quando acontece a seca, não é? A questão ambiental, o acesso à água, a forma de vegetação que muda, os ventos mudam. O sexo do gado muda, então é preciso ter um deslocamento espacial nesses dois ciclos do ano, um que é o Tote, março a setembro, outro que é o maio, outubro e fevereiro. Então, as sociedades humanas têm essa construção, gente, elas não estão fixas, elas não lidam com territórios, elas lidam com espacialidades. Se você chegasse aqui entre 1490 e 1520, você ia ver que havia no litoral certas. Certos grupos ameríndios que eram mais fortes, mais guerreiros, né? Os tupiniquins, os tupinambás.
né? Os Carijós, né? Que ocupava essa região do litoral, que era região privilegiada. Então, por um conflito militar, uma sociedade que não tem Estado faz se deslocar grupos étnicos sob a espacialidade. Só vai ter território quando surgir Estado. Isso é uma coisa muito recente na formação social humana. Estou falando de 12 mil anos, 15 mil anos no máximo. Então tem que tomar cuidado, moçada, assim, quem estuda direito, né? Tem que tomar cuidado de achar que o que é comum à nossa sociabilidade é algo transhistórico. Se você olhar as sociedades da América do Sul, só há construção estatal quando o grande Inca se institui em 1420. Se você olhar a historicidade das sociabilidades Aymara e Quechua, é só em 1420 quando se institui uma forma de domínio de autoridade nas relações sociais nas sociabilidades andinas, né? Porque aqui, mesmo conhecendo o grande Inca, todas elas se constituíram contra o Estado. Então há um fundamento de sociabilidade que a gente tem que entender, que é em sociedades que não há autoridade, onde não há Estado, não tem território. Porque isso circula. Não é? A circulação é livre. E tem uma lição que a gente tem que seguir de dois grandes autores. Um já falei aqui, que é o Claude Le... um é o Pierre Clastres, o outro é o Marshall Salins. A gente tem que entender que não ter Estado não quer dizer que é miserável, pobre, famélico, não é? Tendente a morrer de fome. Ao contrário, não é? Quem inventou a abundância econômica não foram as civilizações, foram as sociedades contra o Estado. O Marshall Salles tem um texto maravilhoso sobre a economia das sociedades primitivas, onde ele demonstra que a abundância não está posta em sociabilidades civilizadas, ao contrário. Não é? Riqueza econômica se faz em sociedades onde não há autoridade constituída. Clássicos tem alguns exemplos, um livrinho que é maravilhoso, chamado Sociedade contra o Estado, onde ele mostra como que a antropologia, ao olhar para a abundância econômica das sociedades da América do Sul, só viu que ele vai chamar de determinação negativa. Ele fala assim: enquanto havia abundância econômica, os antropólogos diziam que havia fome, miséria. Então, assim, a gente tem que tomar cuidado com o olhar do cientista sobre o outro, né? Sobre a diversidade. A sociedade civilizada ocidental é antropoêmica, né? Ela não é antropofágica. Então, a gente tem que tomar cuidado, moçada, ao olhar a diversidade da vida, ao olhar sociedades que são contra o Estado, não achar que lá a miséria é porque não há autoridade. Não é? É uma leitura que a antropologia fez durante 300, 400 anos. Aí coloca a antropologia científica e a antropologia prática no mesmo balaio, porque elas olharam sociedades onde imperava abundância e só olharam a miséria, a fome que eles imaginavam existir. Então, a gente tem que tomar cuidado, que a gente chama na antropologia de etnocentrismo, não é? E não querer transferir visões de mundo ocidentais, ocidentalizadas, não é? No nosso caso, de autoridade para sociedades que não são, que não têm na sua Constituição de maneira necessária a autoridade constituída. E sociedades que são contra o Estado dominam de maneira absoluta a espacialidade na qual elas vivem. Tem um capítulo maravilhoso do Paulo Lévi-Strauss chamado A Ciência do Concreto. Chama Pensamento Selvagem. Eu não lembrava o nome do livro. Não sei se vocês conhecem Pensamento Selvagem. Tem um primeiro capítulo que chama-se A Ciência do Concreto, onde ele narra como sociedades dominam suas espacialidades. Então, onde um europeu vê deserto, eles conseguem observar centenas de vegetais, dezenas de tubérculos, dezenas de espécies alimentares, dezenas de espécies míticas, onde você pode criar toda a mitologia social daquela cultura. Então a gente tem que olhar para a diversidade como riqueza, não é? Então, o que eu diria nesse momento para vocês? Se as relações sociais humanas têm algo de interessante e fundamental, é o seu potencial de diversidade. Ainda que nós estejamos vivendo nos últimos 500 anos numa situação de destruição da diversidade, não é? Porque quando as sociedades europeias dão-se um direito divino
e um direito monárquico de expandir-se por África, Ásia, Oceania, e depois que virou América, expropriar pessoas, né, corpos, espacialidades para si por um direito, né? Eu estava vendo outro dia o filme do Seriado sobre Colombo. Cara, você vê como funciona essa psicologia da apropriação europeia, né? O cara desce de um navio depois de 90 dias perdido no mar, aí ele enterra um pedaço de pau em T, não é? Enterra um pedaço de pano que diz que é a bandeira do reino e se apropria do território. Cara, se olhar essa divisa assim, eu acho de uma extravagância, sabe assim, absoluta, moçada, assim. Você colocar um pedaço de madeira em T, colocar um pedaço de pano velho, roto, né? Porque ficou 90 dias no mar, né? Os navios, né, as naus enchiam de água todo dia, assim, todo dia assim, você tinha que pegar o baldinho e tirar a água dos porões, aí, né? Você imagina como tava os panos da bandeira, né? Então eu achei extravagante como se estabelece esse direito de domínio, né, sobre esses territórios a conhecer, né? Eu acho que isso é o mais louco, né, da internacional, né? Não é que o cara divide do território conhecido, ele divide o território a conhecer, né, a dominar, né? Eu achei bem extravagante essa teoria do poder, né, do Ocidente, né? Então, eu queria colocar isso. Tem um outro capítulo que eu acho muito legal, mas isso aí está na Antropologia Estrutural 1, do Lévi-Strauss, que chama Análise da Estrutura dos Mitos, que é da página 221 e 247 desse livrinho, que é brilhante, que é a Antropologia Estrutural do Lévi-Strauss. Ele vai mostrar como que a Antropologia Estrutural vai buscar na linguística os fundamentos analíticos. Ele vai mostrar como que, com Trubetskói, Saussure, né, ele estruturou a análise dos mitos ameríndios, né? E ele vai criar uma ideia de mitema. Ele vai buscar na linguística a ideia de fonema, e vai falar que é preciso analisar os mitos com essa partícula mínima da comunicação, que ele vai chamar de mitema, né? Fonema para linguagem, e para análise dos mitos ele vai chamar de mitema. E ele vai escolher um texto que é muito polêmico, né, que é o Édipo Rei, né, de Sófocles, né, que gerou uma discussão brutal, não é, nos anos 70, quando se lançou o Anti-Édipo, né, quando Guattari e Deleuze lançaram o Anti-Édipo. Mas o Lévi-Strauss fez essa análise dos anos 50, não tinha essa polêmica da psicanálise tão estabelecida, né? Então ele vai mostrar o seguinte: ele vai dividir a história de Édipo em mitemas. Então ele começa assim: Édipo, aquele que tem os pés inchados. Laio, aquele que manca. Ele vai mostrando assim como significa cada um do nome dos personagens. E ele conclui que o que se discute em Édipo Rei é a tectonia, é esse pertencimento do humano à terra, à espacialidade, não é? Então eu acho que dá para pensar uma circularidade de ideias que saem lá do debate do Mesir com Lévi-Strauss, né? Que discute o que é antropofagia, o que é antropoemia, para mostrar como que o debate sobre o humano é o debate sobre tectonia, como os seres humanos pertencem às suas espacialidades, e como que, ao conhecer a espacialidade, mesmo seres protoculturais dominam esses espaços nas suas dinâmicas ambientais, ecológicas, não é? De flora, de fauna. Então, eu penso que as culturas são formulações humanas sobre a espacialidade. Quando você domina a espacialidade, a cultura se reproduz, não é? Então, você domina os fluxos ecológicos, você consegue ter uma dinâmica de circularidade sobre o território. Quando duas sociedades sem Estado se defrontam por um espaço físico, há a guerra, e quem domina a guerra constitui-se como ocupante daquela espacialidade determinada. Se você olhar, por exemplo, como eu coloquei antes, o mapa de configuração das sociedades ameríndias do século XVI, você vê que as sociedades mais guerreiras, não é, ocupavam o litoral. As sociedades que perdiam os embates militares ocupavam o interior. Então, essa dinâmica de configuração da espacialidade na América Portuguesa, na configuração do que é a América pré-cabralina, né?
E quando você olha para o mapa brasileiro, no mapa da América Portuguesa, sociedades ameríndias que quiseram negociar alguma forma de ocupação com os portugueses e espanhóis foram destruídas, não é? Ou pelo escravismo ameríndio, não é? A base de constituição política das sociedades católicas, né? O escravismo, ou pelos contágios biológicos, né? A gente está vivendo aqui uma pandemia, não é? Mas a grande pandemia foi quando os portugueses aportaram, não é? No nosso litoral, no litoral do Ameríndio, né? Trouxendo dezenas de tipos de bactérias, né? De vírus, né? Desconhecidos pela corporeidade ameríndia. Então, a grande hecatombe, não é? Que se fez no século XVI. Aí a gente tem que ler o Bartolomeu de Las Casas, né? Que faz um relato maravilhoso em 1560 sobre a destruição europeia sob os novos mundos, como diria Américo Vespúcio, né? Então, os grupos ameríndios que tentaram lidar com os europeus, sejam eles, não é, espanhóis, mas ao sul, na Prata, não é, franceses, né? E portugueses, todos depois holandeses, no século XVII, todos eles foram dizimados ou pela guerra religiosa, não é, pelas guerras contra os índios recalcitrantes, eles diziam lá no século XVI, né? Se você não aceitasse ser subjugado como escravizado para o domínio português, declarava-se a guerra justa, então sua comunidade resistente seria, de maneira necessária, escravizada. Então só sobreviveu, galera, quem ocupou, quem saiu do litoral foi para o interior. Então você tem um primeiro problema de interiorização no XVI, quando aportam aqui as sociedades francesas com Villegagnon, não é? Depois virou Rio de Janeiro, portuguesas, né, em Pernambuco, em São Paulo, e mais ao sul, espanholas, né? Então, quem percebeu que estava defronte de um grande monstro do que é a civilização, interiorizou-se, né, para os confins do Cerrado, não é? Depois para os confins da Floresta Amazônica, não é? Até os limites do Andes, né, dos Andes, né? E conseguiu sobreviver por fugir à forma de dominação europeia escravocrata, né? Eu acho que a gente tem que ler sempre Jacob Grönberg, que é um cara que nos anos 60 tentou construir uma leitura do Capital para o escravismo colonial português, né? Então, a gente quiser entender o escravismo ameríndio e africano, precisa compreender um pouco como funciona, como diria lá Jacob Grönberg, as leis de reprodução do Capital frente ao escravismo colonial, não é? Então é uma sociedade que ao não conseguir escravizar contingentes imensos de ameríndios, voltou-se à lucratividade, né? E ao barbarismo que é o escravismo colonial em África, não é? Então você entender que também para os contingentes africanos, os que ficaram subordinados à situação escravista pereceram. E se você ler um pouco, pessoal, os relatos de viagem, tem três livrinhos de três jesuítas que viajaram por Pernambuco no século XIX: Martinho de Nantes, Antonio e Jorge Bente. São no século XIX, tá? 1820, 1840. Quando você lê esses relatos de viagem sobre a situação escravista, escravocrata em Pernambuco, você vê que o tempo de vida de um escravizado numa fazenda de cana-de-açúcar, num latifúndio de cana-de-açúcar, eu conto 8 anos no máximo, não é? O tempo de vida de alguém que trabalha como escravizado nas senzalas e na produção açucareira é de 5 a 8 anos. De 5 a 8 anos. Se for nas minas, né, das Gerais e de Goiás, é muito menor porque o nível de insalubridade, o tipo de escavação é primário, então não dá 5 anos de vida. Então, só eu faria o mesmo paralelo, moçada, entre a população africana escravizada e a população ameríndia escravizada. Quem ficou no litoral foi exterminado por essa lógica de destruição do capitalismo comercial. E quem conseguiu sobreviver adentrou o território, não é? Essa tem a grande constituição dessas sociabilidades africanas. Então, vamos chamar de campesinato negro, né, nos anos 80 e 90,
Constituição de 88, nós passamos a chamar isso de aquilombamento, né? De sociedades quilombolas, comunidades quilombolas, que é essa grande construção de resistência, né? Que tem em Palmares o grande símbolo de Constituição, mas se você olhar a historicidade das relações sociais campesinas, desde que a escravização africana, estamos falando de 1525, não é? Há fugas, há escape do regime escravista colonial português para os confins do que era o território, não é, ameríndio, ameríndio. É muito curioso, né? Por exemplo, o norte de Goiás tem uma população de índios negros, né, que é uma junção dos avacanoeiros com comunidades quilombolas, né? Então você tem na história social de Goiás, essa grande lenda que essa junção dos avacanoeiros, uma parte dos avacanoeiros com comunidades quilombolas, né? Eu até tratei disso quando pesquisei a comunidade quilombola lá de Iruaçu, porque o cachimbo que se fuma nos avacanoeiros é um cachimbo quilombola, né? É um cachimbo de matriz africana, né? Como que essas coisas foram, né, se misturando, né? Então eu penso que se há escravização, primeiro do gentio, como dizia o século XVI, e a escravização da população africana, há resistências e há aquilombamentos, né? Então, qual é a forma de você resistir ao escravismo colonial? Interiorizar-se, não é? Como eu dizia, né? Palmares é o grande símbolo, né, dessa resistência que durou mais de 100 anos, né? Dada a desagregação do sistema colonial português com a invasão dos holandeses. Mas por todo o tempo há resistências, há quilombamentos. No filme do Hans Staden, que é um filme de 99, um filme brasileiro, quando o Hans Staden está aprisionado pelos Tupinambás, eles encontram, uma expedição de caça, um africano fugido, né? Eu não lembro disso tá no livro do Hans Staden, né? Mas no filme isso está configurado, né? Que desde 1525, 1530, a resistência da população africana escravizada é o aquilombamento. Professor, tem mais tempo ainda? Que maravilha! Aí eu falei, Vou falar. precisa Então. me avisar, Eduardo, quando der meia hora, tá? Não, então, já passou meia hora. Se você fosse concluindo, seria ótimo que a Lucilene Eu vai quero falar. ouvir a Luciana, então eu vou só colocar algumas questões que eu acho que são relevantes, tá? Me dê 2 minutinhos, Eduardo. Ah, tudo bem, Falei do ótimo. aquilombamento, das resistências, tal. Eu só queria colocar, a gente depois pode, né, entender isso melhor. Só queria colocar sobre a questão quilombola, uma coisa que eu acho que é fundamental. Processo de etnificação. Eu mandei para o Eduardo o livro, né? A gente tem uma coleção Quilombos de Goiás que a gente está publicando agora, né? Que nós fizemos com o INCRA a pesquisa lá Quilombos de Goiás, fizemos 5 laudos quilombolas. E uma coisa que eu acho que é importante ressaltar nesse meu finalzinho de tempo, que o Eduardo me cortou ali, eu percebi, processo de etnificação. Tem um autor fundamental chamado Frederic Barthes, que nos anos 50 fez uma coletânea sobre como que os grupos sociais criam processos de etnificação, de autoconstituição, de autorreconhecimento, né? Como se funda a cultura, não é? Por que processos culturais, mediações culturais, uma cultura se institui como própria, né? Como um processo cultural efetivo. Então, em 88, a partir de 88, foi possível criar, na DCT 68, processos de etnificação constitucionais, não é? Então, a gente tem que entender como que, a partir de 88, na DCT 68, foi possível criar etnificação constitucional, processos de etnificação constitucional. Frente a isso, o governo FHC, de jeito precaríssimo, num dia titularizou 11 comunidades quilombolas ao longo de 8 anos. Então, ele um dia ele criou 8 comunidades quilombolas, 7 comunidades quilombolas, porque era feito pela Fundação Cultural Palmares, né? Não era feito por um órgão público que mexe com terra, né? O FHC colocou como órgão de constituição do território quilombola a Fundação Cultural Palmares, que não tem nenhum tipo de vínculo com a territorialidade. Não é, com o um trabalho sobre o espaço, né, cultural, sua territorialidade quilombola, para usar um termo que eu não gosto muito, né?
Isso criou, a partir do governo FHC, o processo de etnificação administrativa, que é como que o governo atua frente à Constituição Federal para criar práticas processuais administrativas para gerar comumente essas estratégias de devolução dos territórios tradicionais quilombolas. É só no decreto-lei de 2003, acho que é 1887, se eu não estou enganado, de 2003, que o governo Lula faz um processo duplo. Você se reconhece como instituição quilombola na Fundação Cultural Palmares, você pega esse título de reconhecimento étnico quilombola, vai ao INCRA e solicita a devolução das terras tradicionais nesse processo de etnificação administrativa. Só para vocês terem ideia, eu cheguei em Catalão em 2010, logo me envolvi com os movimentos sociais e a gente descobriu que era preciso fazer laudos para comunidades quilombolas em Goiás. E o INCRA, Goiás, não tem antropólogo, né? São coisas que, esses acasos, né, pessoal, que acontecem na administração pública. Mas você precisa ter antropólogo para fazer laudos antropológicos para comunidades quilombolas e você não tem nenhum antropólogo. Aí eu que sou da ciência política, mas tenho títulos em antropologia, ciências sociais e antropologia, me transformei, Eduardo, Priscila, em antropólogo e fiz, né, no meu devir antropólogo, fiz os cinco laudos que estão aí colocados já há pelo menos 2 anos dentro do INCRA, e esperamos que o INCRA algum dia faça funcionar a etnificação administrativa e devolva as terras quilombolas em sua totalidade, pelo menos uma parte das terras quilombolas tradicionais, das comunidades que têm direito constitucional a essas terras quilombolas, tá bom? Aí eu quero ver a Luciene agora e depois que a gente troca umas ideias, tá bom? Obrigado. Perfeito, Flávio. Muito obrigado mesmo. Acho que esse seminário está sendo fundamental para os estudantes terem um contato muito vasto, muito interessante sobre as questões da propriedade, a questão da justiça, enfim. Tá, muito obrigado. Foi ótima a sua fala. Então, eu passo agora a palavra para a Lucilene Santos Rosa. Lucilene, a conheço, já escutei falar muito da Lucilene, principalmente pela professora Estela Maris, mas também por outras referências, né, Lucilene Calunga, né? E a Lucilene, ela foi, o currículo dela aqui, mulher, negra, mãe, graduada em turismo e pós-graduada em história da cultura afro-brasileira, integrante do Fórum Goiano de Mulheres, integrante do Grupo de Mulheres Negras Malunga, conselheira do Conselho Estadual da Mulher, representante civil na Comissão Especial de Promoção da Igualdade Racial do Instituto Federal de Goiás, ex-conselheira do Conselho Estadual de Igualdade Racial, atualmente assessora parlamentar na Câmara Municipal de Goiânia, embaixadora do projeto Goianas na Urna. Então, Luciane, eu passo a palavra e é um prazer, ter esse contato com você, porque as referências que a gente tem de você sempre são múltiplas e sempre boas. Então, é ótimo poder escutá-la aqui. Olá, estão me ouvindo? Sim, estamos. Boa tarde, quero agradecer o convite. Na verdade, parabenizar o professor também que me antecedeu, né? Na verdade, diante de uma explanação tão ampla, é até complicado falar. Primeiramente, eu quero dizer que eu não sou professora, viu, professor? E, na verdade, eu venho assim compartilhar um pouco da minha experiência enquanto quilombola mesmo, trazer um pouco aqui, igual você falou, que na verdade é uma troca, é mais um bate-papo aqui. Eu tô nessa eu digo que eu tô nessa onda mesmo, ultimamente, da gente aprender mais e levar um pouco do conhecimento também do que a gente tem aí e contribuir um pouco com as pessoas das nossas práticas, das nossas experiências e as nossas vivências. Então, quando se fala em quilombo, né, a gente tem a oportunidade de desmistificar um pouco, né, trazer um pouco aí o que que é essa questão de comunidades tradicionais, o que que é um pouco dessa questão de territorialidade, fora um pouco da área de teorias, né, e trazer mais um pouco da vivência.
Então, boa tarde a todos e todas, né, alunos aí que estão nos acompanhando nessa tarde. Já fui apresentada. O meu quilombo que eu descendo é o quilombo Calunga, especificamente de Cavalcante. A minha família toda mora lá. Eu moro em Goiânia há um tempo, né? Vim para trabalhar e estudar, mas nunca perdi o vínculo totalmente com o meu território. Então, eu costumo dizer que quando eu saí do meu território, que eu me entendi mais e me reconheci enquanto quilombola, enquanto mulher negra, porque o tempo que eu estava entre os meus, eu não me via diferente. Eu era igual a todos. Então, quando eu saí, vim para a cidade grande, que vim para a capital, então eu entendi que eu era diferente. Eu entendi que o preconceito ele existia. Eu entendi que eu era realmente uma pessoa especial, porque por mais que a dor que assola, né, por a gente ter uma pele negra, ter os traços aí diferenciados, é ruim em alguns momentos, mas foi um momento necessário para me valorizar, né, de onde eu saí, valorizar os meus mais velhos e a minha ancestralidade. Eu gosto sempre de referendar isso. O professor finalizou falando um pouco da questão quilombola aí, mais especificamente, eu gostaria de dar continuidade nessa questão. Eu gostaria de convidar todos, né, a pensar nesse momento. Eu acho que um minutinho, eu gostaria que todos pensassem, fechassem os olhos aí e imaginassem o que é um quilombo. Como você imagina, quem não conheceu um quilombo até hoje, quem já teve a oportunidade de conhecer o quilombo, como que você visualiza esse quilombo atualmente? Eu acho que eu não vou dar um minutinho, vou deixar vocês pensando e vou continuar falando. Eu gosto de fazer essa reflexão e aí eu vou focar na questão dos quilombos de Goiás. Eu não sei se todos, né, têm ou tiveram oportunidade de conhecer. No estado de Goiás, nós temos 58 comunidades quilombolas certificadas pela Fundação Cultural Palmares, que o professor citou há pouco. A Fundação Cultural Palmares, ela foi criada realmente em 1988. E ela não foi criada simplesmente porque o presidente na época quis criar. Ela foi uma conquista do movimento negro organizado. Foi uma conquista histórica, foi um processo de reparação. Foi um departamento que foi assim, teve muito suor, teve muitas lutas, teve muitas batalhas para que ela existisse. E ela tem, né, como um dos fatores principal, primordial, essa salvaguarda da cultura afro-brasileira. E aí também tem como ponto principal esse reconhecimento dessas comunidades quilombola, que seria aí com esse estudo antropológico, né, nesses territórios aí de presença negras históricas, né, que dá essa certidão, que é um processo, um documento que reconhece, né, que essas terras, né, que esse espaço, que esse território pertenceu aí a pessoas, né, que teve um contato aí bem antes, né, e de um contato de resistência e sobrevivência. E que até hoje as pessoas que residem nesses espaços ainda continua de alguma forma preservando algum tipo de manifestação, ou cultural, ou religiosa, de alguma forma tem algum vestígio, né, que remete a alguns anos passados aí. Alô? Oi? Parece que tá travando, tá tudo tão me ouvindo? Eu vou tentar reconectar. Não, não.
Voltei. Deu Luciane, certo? só tinha travado o vídeo, pode ficar tranquila, tá ótimo. Tá O bom? áudio tá perfeito, pode continuar. Eu não sei até onde vocês me ouviram. Não, foi bem rapidinho, pode continuar. Mas eu parei onde? Vamos lá, gente, me ajuda. Travou sim, 30 segundos, Luciane. Da Palmares, né? Da E certificação. já, tá Palmares. Então, o processo da certificação, ele é necessário para que as comunidades tenham direito aos benefícios do governo federal, porque a partir desse documento é como se fosse um registro de nascimento para a gente, né, que nasce, as pessoas, né, você passa a existir legalmente, por exemplo, para ter alguns benefícios do governo na área de educação, na área da saúde, na área de habitação e principalmente na questão da titulação das terras também que o professor falou anteriormente. Então, no estado de Goiás, nós temos essas 58 comunidades certificadas, ou seja, reconhecida pela Fundação Cultural Palmares. Essas 58 comunidades, elas estão divididas em 45 municípios. Ou seja, eu vou dar um exemplo. Cavalcante, de onde eu venho, nós temos vários quilombos. Nós temos o quilombo Calunga, que é um dos maiores quilombos em extensão territorial, né, que é considerado um dos maiores do Brasil, porque é uma área rural que pega três municípios, Teresinas, Monte Alegre e Cavalcante, em área rural, que aí dá duas vezes a área do mapinha do Distrito Federal para as pessoas visualizarem. Isso, extensão territorial, não que seja o maior quilombo, assim, em mini, comunidades, porque não é do Brasil. Maiora fica na Bahia, no Maranhão, tem outros, muitos outros quilombos que têm maior núcleos do que os nossos. Então, para não confundir. E nesse mesmo município, em Cavalcante, nós temos outros três quilombos que não é o Calunga. Nós temos o quilombo Capela, que fica em Cavalcante, nós temos a comunidade quilombola São Domingos, que fica em Cavalcante, nós temos o quilombo dos Morros, que fica em Cavalcante. Então, as pessoas aqui do estado de Goiás confundem. Acha que todo quilombo é Calunga e todo Calunga é quilombo. Então, Calunga é um dos nomes de um dos quilombos existente no nosso estado de Goiás. E também existe quilombo Calunga no Tocantins, que fica na divisa também ali já do estado de Goiás, porque são as mesmas famílias nossas, familiares que atravessaram ali o estado, né? Só um rio. Que separa. Então, é bom que as pessoas tenham esse conhecimento. E muitas pessoas não têm conhecimento que tem quilombos urbanos. Aqui no estado de Goiás, nós temos vários quilombos urbanos. O professor citou Uruaçu. O quilombo de Uruaçu, João Borges Vieira, ele é urbano, porém, nós temos algumas famílias que residem em áreas rurais. Por exemplo, Niquelândia, quase ninguém conhece. O município de Niquelândia, nós temos três quilombos. Nós temos um quilombo urbano, que fica ali na vila, na região que chama Mutirão, em Niquelândia. Nós temos ali, aonde tem a Romaria, né, do Muquem, é um quilombo, foi certificado enquanto quilombo. E tem um outro quilombo lá, rural também. E eu esqueci o nome agora, porque são tantos quilombos. Então, tem pessoas que pensam, ah, só tem quilombo em Cavalcante. Não! Nós temos quilombo em Colinas do Sul, nós temos quilombo em São João da Aliança, que é o forte, ou seja, aquela região nordeste ali do estado, na Chapada dos Veadeiros, praticamente todos os municípios nós temos quilombos certificados e reconhecidos. Em Alto Paraíso, a comunidade Moinho também é um quilombo, foi reconhecido e certificado pela Fundação Cultural Palmares. Quase ninguém cita isso, quase ninguém reconhece que lá é um quilombo também. Né? Então, assim, e aí quando eu chamei as pessoas para pensarem no quilombo, porque a ideia que a gente tem é só o quilombo dos Palmares. A gente ainda pensa só aquele quilombo rural, aquela forma artesanal de vida. Sim, a grande maioria dos quilombos ainda no Brasil são quilombos rurais. A grande maioria ainda vive de pesca, ainda vive ali do plantio, por exemplo, o Calunga, a gente ainda tem o costume de plantar, de colher, aquela questão de vender o excedente mesmo, né? Tanto é que todo mundo planta o seu arroz, planta o seu feijão,
planta mandioca, planta abóbora, planta gergelim. Na época agora da pandemia, todos tivemos dificuldade, mas ninguém passou fome. Você não vai ver um calunga falar assim, ah, passou fome. Não, gente. Ou seja, temos a dificuldade ali de um, às vezes de uma lata de óleo, às vezes um açúcar, porque nem todo mundo consegue produzir o açúcar mascavo. Mas mesmo assim, nós temos fazenda, nós temos núcleos rurais aqui no Calunga que produz o açúcar mascavo. Mas não são todos. Mas a farinha, por exemplo, não falta. A galinha não sempre tem no terreiro ali para matar. Porém, os quilombolas não são assalariados. Então, faltam recursos para comprar algumas coisas. E a maioria, às vezes, precisa de comprar medicamento. Então, o recurso que entra são de aposentadoria ou de programas do governo, que eles têm que comprar medicamento. Mas aí eu chamo a atenção quando eu falo dessa questão, porque as pessoas ainda estão presas a uma outra realidade, a uma imaginação, pega um livro de história antigo e pensa que todos os quilombos vivem daquela outra forma, é arcaica ainda. Então, assim, a questão do território para nós, ela é muito importante, porque a gente tem esse vínculo, vínculo mesmo. E o quilombo, o que nos diferencia é a questão coletiva. Geralmente as famílias ainda plantam a roça de forma coletiva, vai todo mundo ali, vamos plantar junto. Agora mesmo, antigamente, plantava-se na enxada, né? Então ia todo mundo, plantava junto, colhia junto. Essa semana eu presenciei aqui num grupo de WhatsApp o pessoal chamando para o mutirão que ia ter. Eles contrataram o serviço de um trator para uma roça, mas aí tinha de ter uma escala de quem que ia fazer a comida para levar para os trabalhadores na roça. Quem que ia fazer tal coisa? Então, até hoje, ainda há uma forma de compartilhar e dividir cada um, cada família vai estar um dia colaborando, vai estar vigiando, vai estar fazendo isso e aquilo. Então, eu vejo que não mudou. Quando eu era criança, a gente sempre fez isso junto, a gente aprendia a dividir o prato de comida com o irmão, para poder aprender que tudo é importante a gente fazer junto e compartilhar. Então, isso é uma diferença do quilombola, da partilha e o vínculo da terra. Por que que é importante ter a questão do território da Fundação Cultural Palmares e do INCRA? Porque quando a gente fala em território, a gente precisa também do RTID, que é o Relatório Técnico de Identificação Territorial, né? Que é a delimitação ali. Quando o governo resolve dar o documento de fato, né, que aí precisa do antropólogo para fazer esse relatório técnico que o professor citou que eles fizeram aí em uma região, e aí nem todos os INCRAs, né, das regionais aí têm esse profissional. Então, a maioria dos nossos quilombolas do nosso estado tem um problema aí de regularização fundiária. Nós não temos a titulação, né? Nós temos esse problema porque, uma, por falta de técnicos para fazer esse RTD, esse relatório, que nem começou, nem iniciou. Tem comunidades que foram certificadas há mais de 10 anos, tem comunidades que foram certificadas há 2 anos, tem comunidades que foram certificadas há 3 anos, nunca recebeu a visita desse técnico do INCRA. Então, eles têm ali uma área que foram ocupada pelos seus avós, bisavós, mas eles ainda não iniciaram nenhum processo. Porém, nós temos áreas aí que foram feito todo o levantamento, só falta o quê? O recurso para indenizar os fazendeiros ou as benfeitorias que existem nesses territórios, mas o governo fala que não tem esse recurso para indenizar e a comunidade fica sem esse acesso de usufruto desse território. E aí acontece o quê? Os conflitos. E aí, geralmente, esses territórios também são áreas riquíssimas em bens naturais e minerais, são áreas que têm grandes nascentes, né, que tem aí matas preservadas, né? Então são de grandes interesses de todos os lados. E aí acontece, né, essa especulação de todos os lados e muitos conflitos. Então, quando a gente fala em quilombos e a gente fala em territórios, ele são temas, né, que dá para a gente, eu falo assim, que dá para trabalhar, e porque tem várias formas
da gente levar aqui, especificar, por exemplo, dá para você trabalhar a questão da mineração, dá para você trabalhar a questão do meio ambiente específico na área de conservação, de como está sendo a biodiversidade ali dentro, cada área, se é no Cerrado brasileiro, se é na área aqui mais da bacia da região do Brasil Central, se é na região do Parque das Emas. Então, porque todas as áreas aqui do nosso estado de Goiás, nós temos quilombos, né? E cada área do mapa do estado de Goiás, nós temos aí regiões com a biodiversidade riquíssima, e às vezes a gente tem problemas aí dentro dessa questão territorial por falta de titulação, por falta de desintrusão dessas terras, né? E aí eu falo que é questão do direito, vocês que serão futuros profissionais que podem estar ocupando esses espaços, pode estar em uma defensoria pública, pode estar aí, sei lá, em algum cargo aí do governo futuramente, né, judiciário, e pode às vezes receber um processo desse aí no seu, né, para você emitir, né, um parecer. Então é importante que você entenda um pouco dessa diferença de fato dos quilombos, porque nenhum quilombo é igual ao outro, nenhuma comunidade é parecida, né? E ao mesmo as que regem, né? Que aí nós temos o decreto 4887, nós temos a convenção 69, nós temos o estatuto da igualdade racial, e aí nós temos as normativas, né? Que servem, que são padronizadas para nós, para as comunidades tradicionais. Porém, é importante, né, que tenha uma escuta sempre das lideranças locais, que tenha um pouquinho de entendimento de cada realidade desses núcleos, para não cometer uma gafe, para não, às vezes, generalizar e colocar tudo no mesmo barco. Porque quando a gente fala de pessoas, a gente fala de grupos, e a gente fala de sociedades, a gente está falando de períodos diferentes, a gente está falando de história, e a gente está falando, sim, de povos. E a gente tem que entender que a gente está num processo de evolução, né? E é bom se conhecer e não ficar preso, né, no tempo, porque eu vejo muitas pessoas cometerem muito, muito, muito erro falando da gente de uma forma como se a gente não tivesse vez e voz, né? E aí eu falo mesmo enquanto mulher quilombola, enquanto mulher negra, como se a gente não tivesse estudado também, se a gente não pudesse falar. E fala da gente só como objeto de estudo. Nós podemos falar também, a gente pode sentar com vocês numa mesa, a gente pode discutir, a gente pode falar do nosso território de igual para igual, a gente pode trabalhar em um livro junto, a gente pode construir um livro conjuntamente. E aí eu vejo várias universidades também aí fazendo pesquisa sobre nós, mas envolva nós também, nada de nós sem nós, né? E eu mesmo tive a oportunidade de fazer parte de alguns projetos de especialização aí da UFG, contribuir. E só que eu também vi vários outros projetos de pesquisa aí sem envolvimento da comunidade local, somente com pessoas aí melhorando o Lattes, né? E sem ouvir e sem envolvimento dos atores local. E aí, então, essa questão de territorialidade, a gente fala de pertencimento também. Eu sou meu território, eu estou ligado a essa terra, eu estou ligado ao espaço que a gente constitui ali, e quando a gente escolhe, a gente determina quantos meus antepassados escolheram e falarem, é aqui que a gente viveu, é aqui que a gente vai viver, é aqui que a resistência aconteceu, e é aqui que permaneceremos e as nossas próximas gerações vão permanecer, né? Mesmo se acabar um dia, já vai estar registrada, já vai ter registrado em livros, em vídeos, igual está sendo gravada essa aula aqui, né? Acredito que de alguma forma essa mídia ainda vai ser acessada por outras pessoas, né? E acho que a minha participação é essa. Não sei se eu já excedi o tempo, se eu falei demais, professora. É isso. Ah, eu queria também dizer que as pessoas confundem quando a gente fala de quilombo, todo mundo pensa que o que predomina também são religiões, porque eu vejo que a religião de matriz africana, ela está muito ligada à questão territorial.
E aqui no nosso estado de Goiás, as pessoas confundem, acham que você vai jogar em um dos quilombos, todo mundo vai ter uma. Vai manifestar com o terreiro de Umbanda, de Candomblé ou de uma manifestação afro-brasileira. E não é bem assim. Felizmente ou infelizmente, essas igrejas, né? Essas igrejas neopentecostais estão muito dentro dos quilombos. No caso lá do Calunga, a gente tem mais a predominância da igreja católica, que não é nem a católica, né, presente, porque a gente nem vê padres, né, muito lá. Mas a predominância é do catolicismo, né, são das festas católicas, dos santos católicos, das romarias, né? Não é à toa que nós temos aí a terceira maior romaria do estado de Goiás, que é a Romaria do Vão de Almas e do Vão do Moleque, que acontece em agosto e setembro, que eu convido aí quem não conhece para conhecer, que são as festas maravilhosas, tem os reinados, impérios. E é só para tirar um pouco desse estigma do desconhecido, não que seja ruim essa questão da religião afro-brasileira, mas é porque eu vejo que fala-se tanto coisa tão errada, coisa que as pessoas desconhecem e que não existe, né? Então conheço um pouco e que poderiam existir, né? Porque está muito ligada essa questão do território, do cuidado, né? Porque a religião afro-brasileira está muito ligada à questão do meio ambiente, do cuidado das forças da natureza. Mas não é aqui o caso do nosso estado de Goiás, um vínculo direcionado para as comunidades quilombola. Porém, nós temos aqui no nosso estado um dos maiores grupos, né, afro-religioso, principalmente no entorno de Brasília. Muito obrigado, Lucilene. Foi maravilhosa sua fala, muito esclarecedora e foi isso, né? Uma fala mostrando essa diversidade que existe por trás desse signo, né, quilombola. Muito obrigado. Então eu passo a palavra, a gente vai para o nosso momento final, né? E aí vamos falar um pouco breve, porque o horário que está previsto aqui é às 16, né? Só uma coisa, eu queria perguntar uma coisa para o Solásio. Solásio, você falou que não concorda tanto com a questão do território quilombola. E isso me deixou meio curioso, porque assim, quando a gente vai discutir a questão, sempre essa discussão do território e do território quilombola sempre surge com muita força. Então, eu queria saber isso. E então, muito rápido, só um segundo, muito rápido, Lucilene, eu queria saber assim, por exemplo, eu pensava que São Domingos era Calunga, e parece que tem até uma divergência em torno disso, né? Parece que eles parte se afirma como Calunga, outra parte não. E aí eu fiquei curioso saber assim, o que é o Calunga? O que marca? É uma cultura específica? É uma ramificação familiar? Enfim, por que chamar? O que marca assim, um grupo, o grupo Calunga? Assim? Não, essa comunidade é Calunga, essa não é e tal. Enfim, eu fiquei um pouco curioso também em relação a isso. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, tem um texto que eu encontrei na internet, essas riquezas da internet, é um texto dos anos 80, 82, 83, de um ambientalista peruano chamado Tirif. Até posso depois te encaminhar, Eduardo, se você quiser passar para os Perfeito. alunos para terem. Ele fala o seguinte: as sociedades tradicionais não têm território. Quando você vai estabelecer seus direitos frente ao Estado, o Estado só trabalha com um tipo de categoria espacial, que é o território. Então, assim, ainda que você não porte essa categoria socialmente, você vai lidar com uma instituição que é o Estado, que só sabe lidar com territorialidades, com território. Então, você tem que adequar a sua linguagem, a sua demanda tradicional à estrutura social-mental do Estado. Então, por isso que a gente fala. Eu dou aula, por exemplo, na minha aula, por exemplo, no direito agrário, território, territorialidade, territorialização em sociedades tradicionais indígenas e quilombolas. Por quê? Porque ao falar com o Estado,
O seu interlocutor só vai entender a sua demanda se você falar em termos territoriais. Então, esse que é o contrassenso, né? De uma sociedade que se institui numa espacialidade ampliada. Dou um exemplo, por exemplo, da comunidade quilombola do Cedro. Em termos de agronegócio, o território tradicional do Cedro valeria mais de 200 milhões de reais hoje em dia, porque é uma espacialidade que tem 3, 4 mil hectares, né, de terra, 1.000, 2.000 alqueires de terra. No momento presente, isso vale centenas de milhões, só que o território tradicional, você tem uma secularidade ampliada, não é? Aquela coisa que você fala, é muita terra para pouco índio. É que o cara tem que caçar, pescar, plantar, não é? Por isso eu acho que são coisas diferentes, né? Então, o xerife estava se considerando nos anos 80. Ainda que você não saiba, ainda que a gente saiba que vocês não têm territórios, mas espacialidades ampliadas, você requerer ao Estado o espaço tradicional, você vai ter que falar em termos de território, porque o Estado não vai entender. Né? O Estado joga com categorias que são territoriais. Então, é isso que eu queria. Antes da Luciene falar, só queria lembrar o Eduardo. Eu mandei para você, Eduardo, o primeiro volume da coleção Quilombos de Goiás, que é se você puder passar para os alunos, né? Tem um segredo administrativo, mas os alunos podem dar uma olhadinha. É o primeiro laudo antropológico feito pela comunidade quilombola na Serra Aparecida de Cromínia, não é? Do grande Valdivino, não é? De uma pessoa maravilhosa, tal, que está no movimento de luta, tal. Eu fiz outros quatro laudos antropológicos, junto com a equipe, evidentemente, que são mais de 20 pessoas, dois de mineiros, né, Buracão e Cedro, são comunidades tradicionais muito importantes da historicidade goiana, né? O do norte que ela falou, que é urbano, né, Luciano, mas a comunidade tem também espacialidades rurais, não é? Aquela coisa do, né, você nunca perde o vínculo, não é? Territorial, não é rural, não é? Mesmo que as pessoas, por exemplo, no caso de Uruaçu, por exemplo, ainda que eles estejam, uma parte da comunidade na cidade, eles têm sítios, né, chácaras no território do Pombal, não é? Que é a mesma comunidade de características históricas, éticas, estéticas muito em comum. E o outro é São José da Garganta, em Silvânia, os Almeidas, né? Então, nós temos cinco laudos que nós fizemos nesses últimos, entre 2013 e 2018, que aguardamos que o INCRA agora, né, ofereça os processos do RTID, não é? E possa devolver, se não a totalidade das terras quilombolas, uma parte considerável da tradição quilombola. Ok? É isso. Muito obrigado, Flávio. A gente já passou sempre os alunos o material. Então, eu passo a palavra para a Lucilene. Eu não entendi, a hora que você me fez a pergunta, estava dando eco, eu não entendi. Ah, tudo bem. Não, é sobre os calungas. Você falou assim: ah, não, em São Domingos tem os calungas, aí tem a. Ah, não, em Cavalcante tem os calungas, aí tem a comunidade de São Domingos, aí tem a comunidade de Lombola. E no Tocantins, esse ponto no Tocantins tinha os calungas também, né? Aí eu já até escutei um aluno quilombola, que é de São Domingos, que ele até falou que eles lá se reivindicam como calungas, os calungas não aceitam eles também como calungas. E aí eu queria saber assim, que é o marca os calungas? É essa questão familiar? O que é? Sim. O que determina um grupo quilombola é a família, né? É a árvore genealógica. Você faz ali um traçado. Quando você busca o reconhecimento, a primeira coisa que você faz é isso: você faz uma ata falando o seu histórico, né? De pertencimento, quais são as famílias que pertenceram àquele núcleo. Porque as pessoas às vezes confundem, tem pessoas que acham que é número que vai te tornar um quilombo, que vai tornar aquele núcleo negro um quilombo. Não é número, não é quantidade de pessoas necessariamente que vai tornar um quilombo. Nós temos aqui um exemplo da comunidade Borrita, em Trindade, que é um quilombo urbano, que é super pequeno se você for buscar de fato a família de sangue que conseguiu o reconhecimento. E aí há uma confusão, as pessoas acham que todo negro que mora em Trindade, nas mediações lá da família Borrita, é quilombola. Então há uma confusão, as pessoas não conseguem entender direito o que é quilombo, o que é negro periférico, entendeu?
Aparecida de Goiânia, a gente tem esse problema também, que é o Jardim Cascata, que é um quilombo urbano. Então, há várias confusões aí. E aí, lá em Cavalcante, o pessoal do São Domingos, eu fui porque eu participei da certificação de lá. Eu tive a oportunidade de trabalhar no governo do estado por quase 8 anos, né? Então, eu participei da maioria da certificação dessas comunidades aí recentes. E participei o quê? Dessas reuniões, desses núcleos familiares que buscaram essa certificação. Então, eu sentei, eu conversei com os mais velhos, acompanhei um pouco das atas. E aí, as pessoas que vêm depois da certificação, eles nem buscam entender tudo isso. E a juventude só quer saber da declaração para a bolsa ou para entrar na universidade. Eles não querem nem envolver com a liderança mais velha. Entender ali como é que se segue uma certificação. É chocante, sério. Quer saber dos benefícios, mas ajudar a entender o processo como funciona. E aí eu puxo a orelha mesmo. Mas é sério. E aí há uma diferença. São grupos, né? Porque senão todo mundo ia ter só o nome, não tinha um porquê ter lideranças. Até porque tem que ter. Porque senão é muito fácil você burlar aí uma cota, essa declaração. Por exemplo, no Calunga, e em outros quilombos também é assim. Quando você entra para concorre a uma vaga para medicina, para você conseguir uma declaração, eu acho que é importante eu citar isso daqui para vocês entenderem como funciona. Eu passei lá para a vaga. Eu vou conseguir uma declaração. Eu sou Calunga lá do Engenho. Só que eu não conheço o presidente atual da associação e nem ele me conhece, porque eu sou de uma geração mais jovem. Só que meus pais moraram lá, meus avós moraram lá, meu bisavô. Então, o que que eu tenho? Eu tenho que levar três assinaturas de pessoas que conheceram meu pai ou minha mãe ou minha avó e que o presidente reconhece essas pessoas que estão morando lá na comunidade atualmente e que, de fato, reconhece essas pessoas que são moradores e comprova com o meu documento que são meus parentes de primeiro, segundo e terceiro grau. Então, tem que ter uma avaliação de fato ali para validar que eu sou descendente mesmo Calunga, que eu sou descendente daquele núcleo, para eu conseguir essa declaração quilombola. Não é só o presidente da associação que assina, simplesmente eu vou lá, ele vai com a minha cara e eu falo: olha, eu sou Calunga daqui, quero minha declaração que eu passei no curso de medicina da UFG e vou fazer. Não é assim, não é simples, tá? Tem que ter aí mais três declaração de referendo e são registradas, porque se for fraude, a pessoa vai ter que responder na justiça. Então, há diferença. E os calungas do Tocantins são descendentes familiares, consanguíneos mesmo, das famílias que moram do outro lado de cá do rio, ali de Monte Alegre, da divisa mesmo, e do Prata ali, que faz divisa já que só o rio, que é Tocantins, e o outro lado é Goiás, né? Tá, perfeito, Lucilene. Eu não sei se alguém quer fazer mais alguma pergunta ou consideração, mas se não quiser, em razão do horário, a gente já termina, né? Eu acho que a professora Priscila continua sem áudio, né? E então aí, ela pediu para eu pedir desculpas devido à falha técnica do. Pegou? Voltou aí, ó, voltou. Senhora, gente do céu, eu não aguento, gente, esse estresse com o microfone. Desculpa, Eduardo, entrar na sua fala. Toda vez, toda aula é um dilema. Eu já estava tensa, porque hoje à noite eu vou dar aula. Eu falei, caramba, e agora? Pode terminar, Eduardo, sua fala. Não, então é isso. Eu acho que hoje o dia foi. Eu lamento não ter pegado o início da fala do Solaris. Assim, a parte que eu peguei, Solaris, foi excelente sua fala. É sempre um prazer enorme escutá-la. E, Lucilene, eu estava muito curioso pelo dia de hoje, porque é verdade. Assim, já escutei falar muito do seu nome e sempre as referências foram muito boas. Então, queria te escutar e, de fato, saímos daqui com uma ótima impressão e espero que esse diálogo ele continue.
né? O Solaris já é um parceiro de pesquisa, de diálogo, de bancas, etc. Então é isso. Enfim, é isso. Muito obrigado para todo mundo. Acho que a gente fica por aqui. Tá? Eu queria aproveitar, gente, que, né, eu tô aqui sem a fala, gente, tava agoniada já, sou de gêmeos, eu tenho que falar, eu tenho que comunicar. Bom, eu queria agradecer também, tá, a presença da Lucilene por ter aceito o nosso convite, o professor Solazzi também, por ter aceito, por ter participado desse evento com a gente, eu acho que foi muito enriquecedor, né, a repercussão com os meninos depois é sempre muito boa, muito positiva, né? Eles entrarem em contato com um universo que é tão diferente, né, do direito, que é lei, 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 e doutrina e jurisprudência, e entra em contato, né? A gente trabalhou com o pessoal dos movimentos sociais, né? A gente agora trouxe a questão do movimento dos quilombolas, né, das comunidades tradicionais. Então é sempre muito enriquecedor, e dessa vez não foi diferente. Eu agradeço imensamente a disponibilidade. Disponibilidade de vocês de estarem aqui compartilhando com a gente. Obrigada. Até Obrigado, mais, gente. gente. Até. Tchau, obrigada.